Positivo, última carreta saindo do delório do parque agora. Davi, mais perto da moto, por favor. Só poder encostar na moto ali. Obrigado. E vira a cavalaria? Passando as carretas. Vem sim, pô, tô aqui já. Carro saindo de ré aqui na frente.
Condor tá bem tranquilo. Assim que é bom. Vai entrar? O senhor vai entrar?
pouquinho, rapaziada. Vai lá.